coisa mais bonita é você assim, justinho você. Eu juro, eu não sei porque você. Você é mais bonita que a flor, quem dera a primavera da flor tivesse todo esse aroma de beleza que é o amor perfumando a natureza numa forma de mulher. Porque tão linda assim não existe a flor, nem mesmo a cor não existe, e o amor, nem mesmo o amor existe. E eu fico um pouco triste, um pouco sem saber se é tão lindo o amor que eu tenho por você, se é tão lindo o amor que eu tenho por você. Carlinho, com isso aqui, a Bossa Nova só podia ter nascido aqui no Rio de Janeiro, né? É mesmo. E ela veio, né, de Copacabana pra cá. Assim como o samba nasceu na Bahia, veio pro, né, veio pro Rio de Janeiro, a Bossa Nova nasceu em Copacabana e veio pra Ipanema. A Bossa Nova é mais econômica, né? O Ronaldo Bosco teve uma frase genial. Eu tava olhando aqui a montanha, essa coisa, ele falou, Rio é mar, né? Quer dizer, jogando pro Rio de Janeiro. Rio é mar, eterno se fazer, é mar. Que é o... Olha lá. Rio, serras de viludo, sorri pro meu rio, que sorri de tudo. Então é teu. O tom daqui ainda, quer dizer, daqui, da janela, vê esse Corcovado, quer dizer... Das pedras. Hoje não vê mais da janela, mas das pedras tá lá. O Redentor, que lindo, né? Outra letra, a onda que quebrou no mar. O tom também, né, com wave, né? É. E teve também um negócio das primeiras, quer dizer, com o Ipanema vazio ainda, como ele retratou. É. As praias desertas continuam esperando por nós dois, né? Isso aqui, acho que o Ronaldo escreveu uma frase do Canecão, aqui se escreveu a música brasileira, né? Ah. Eu acho que aqui se escreveu a Bossa Nova. Eu tinha 17 anos, estava começando a tocar e fui convidado para uma roda de samba, numa casa assim, mais ou menos como essa. E cheguei assim na sala, havia várias pessoas passando violão de mão em mão. Até me lembro de uma música, uma das músicas que eu ouvi, que era o Cabecinha no Ombro, que fala: reposa tua cabecinha no meu ombro e chora, e conta logo tuas mágoas todas para mim. Não era bem a praia que eu esperava, né? E eu gostava de uma música mais moderna, gostava dos acordes que não eram o que se estava tocando. Mas de repente, vindo da varanda, eu ouvi um acorde super moderno, assim, que eu nunca tinha ouvido. E eu digo assim, eu vou pra lá. Fui chamado para aquele som. Eu fui me dirigindo assim pra varanda e fiquei de longe ouvindo aqueles dois tocando. Sente meu corpo junto a ti. Lembra que a carícia não mente. Foi assim que eu conheci Ronaldo Bosco, que mais tarde se tornou meu parceiro. E ele estava tocando uma música dele com Chico Feitosa. Acompanhado ao violão de Elton Borges, que era irmão do autor do Cabecinha no Meu Ombro, que estava lá dentro. Fiquei um pouco assim inibido, chego ou não chego, mas a música me chamou e eu sentei junto com eles a noite inteira. Estamos só
sente. Claro que esse violão não é o Elton. É o Ico Castro Neves, irmão de Oscar Castro Neves, do Mário Castro Neves. Que, bom, essa é outra história. Depois a gente fala sobre isso, né? Me empresta o violão um instantinho? Claro que quem tá aqui também não é Ronaldo Bosco, é Carlinhos Lira. Carlinhos fez várias músicas com o Ronaldo, né? O Carlinhos foi parceiro dele em várias coisas. E quando a gente conheceu o Ronaldo na casa da Nara, levamos ele lá, e ele sempre falava assim, tá chegando um cara, vai chegar um compositor, que é o parceiro meu, que a gente tem uma série de músicas, mas o cara não chegava, e a gente... E o cara, não, ele vem aí, ele vem aí, ele vem aí. No final da noite, chega o Chico. Por isso que o nome dele ficou como... Ele abraçou esse nome também, Fim de Noite. Não só pela música, mas por causa das chegadas estratégicas no final da noite, né? E a gente vai tocar aqui a música do Chico com o Ronaldo, música mais conhecida da dupla. É fim de noite, nossa estrela foi embora. Seu olhar me diz agora que eu vou embora também. Nossas mãos se separaram, nossos rumos se trocaram. Nunca mais eu vi você. Em cada dia, toda noite eu sofri. Foi isso, mais ou menos, Carlinhos? 1956, Roberto. Rapaz, é mesmo? Colégio Malé Soares, olha aí. A bosta começando, hein? Foi aqui nesse colégio que eu ouvi falar assim, tem um cara aqui que tem uma música gravada já pela Silvinha Telles. E quem é esse? Carlinhos Lira. Eu já ouvi falar. Ele estuda aqui? Onde é que tá? Aí fui na sala, tava ele assim, falei, Carlinhos, o que que é? Eu também toco violão. Ah, é menescal? Ah, eu já ouvi falar de você e tal. Puxa, rapaz, vamos nos conhecer, vamos tocar um pouco. Carlinhos já fechou o livro assim, né? E aí, já chamou nossos amigos também, né? É, nesse colégio aqui tem história, né? Nessa aula, você se lembra da professora de francês, Dona Yolanda? Me lembro. E ela esbravejando lá, aquele roda, peça, sertanjú, não sei o quê, e eu lá atrás fazendo a letra de Maria Ninguém. Era aqui nesse segundo andar que eu morava com minha família, desde os 8 anos de idade. Daqui de baixo, muitas vezes vinha João Gilberto e assoviava a Maria Ninguém. Era senha para minha mãe chamar ele para cima para tomar chazinho com ela. E aqui nesse apartamento eu dei minhas primeiras aulas de violão. Muitas vezes eu vinha dali do Mário Soares, que é ali na Barão de Ipanema, trazia o meu professor de matemática, que era um de meus alunos. Pode ser que haja uma melhor, pode ser que haja uma pior, muito bem. Mas igual Maria que eu tenho no mundo inteirinho, igualzinha não tem. Maria ninguém, é Maria e é Maria, meu bem. Se eu não sou João de nada, a Maria que é minha, é Maria ninguém. Maria ninguém, é Maria como as outras também. Só que tem que ainda é melhor do que muita Maria que há por aí. Marias tão frias, cheias de manias, Marias vazias pro nome que tem. Ali exatamente do lado direito da portaria do Hotel Plaza, você ia encontrar lá pelos anos 50, aí pelas 4 da manhã, um conjunto vocal ensaiando duas contas do garoto.
Esse conjunto vocal era composto por João Gilberto, João Donato, Luizinho Essa e eu. Dentro do hotel, do lado esquerdo, estava o Bar do Plaza e ali tocava o pianista Johnny Alf. E lá dentro, a plateia do Johnny Alf era maravilhosa, do Bar do Plaza. Você ia encontrar o Lúcio Alves, Dick Farney, o Dolores Duran, Silvinha Teles, quem mais? E a gente vinha pra cá sempre que podia. Aliás, eu tô indo pra lá. Você bem sabe, eu sou rapaz de bem. Minha onda é do vai e vem. Pois com as pessoas que eu bem tratar, qualquer dia posso me arrumar. Vê se mora no meu preparo intelectual. É o trabalho a pior moral, não sendo a minha apresentação. Meu dinheiro só de arrumação. Eu tenho casa, tenho comida, não passo fome, graças a Deus. No esporte eu sou de morte, tendo isso tudo eu não preciso de mais nada, é claro. Saúde do sol vem me trazer calor, luz da lua vem trazer amor. Tudo de graça, natureza, natureza dá. Pra que eu quero trabalhar? Pra que eu quero trabalhar? Pra que eu quero trabalhar? Estudei clássico, piano clássico. Eu, em 52, já fazia alguma coisa que mais tarde eclodiu na Bossa Nova. Não, o Tom eu conhecia como colega de trabalho. Ele trabalhava numa boate, eu noutra. E o nosso som se identificava, né? Por isso que a gente procurava um ou outro. João gostava muito do que eu fazia também antes. Carlos Lira gravou Rapaz de Bem, uma gravação em que ele, o Baden Powell, era conhecido, também acompanhava ele. Então, a minha participação é totalmente, não um líder, mas um inspirador. A Bossa Nova foi o clímax de um processo que já vem acentuando há muito tempo na música brasileira, desde a década de 30, que é uma coisa de modernização. Às vezes, se esforço, você nota, você pega uma música chamada Inquietação, do Ari Barroso, que é de 1933. Aquela harmonia não tinha antes, não existia antes, né? Se você pegar a letra de Noel Rosa, aquela letra não existia antes. Tem harmonias de Custódio Mesquita, da década de 40, que são de amanhã. No início da década de 50, Garoto, grande garoto, grande músico e grande compositor, na obra dele era uma coisa moderna. Primeiro que era a influência da música americana sobre a música brasileira, já era uma coisa antiquíssima, desde a década de 20. Né? Você vai ver que Pixinguinha escrevendo Foxtrot, que era um gênero americano. Né? O Custódio Mesquita, já citado, é autor de nada além de uma ilusão. É um foxtrot. E, evidentemente, a Bossa Nova também teve essa influência. Whenever skies look gray to me and trouble begins to brew. Sinatra Farney Fan Club foi um clube de fãs feito na Tijuca. Nesse tempo tinha lá João Donato, tinha o Johnny Alf, todos eles fizeram esse fã-clube. A gente era adolescentes
E nessa época as gravações eram em 78 rotações e a gente se reunia lá para ouvir as novidades de jazz. Era uma espécie de fã-clube do Dick Farney. Quando terminava o programa do Sinatra, viu? Na rádio, entrava o artista seguinte, era Dick Farney. Depois, Dick veio para o Brasil e aqui começou a fazer carreira de cantor na Continental. Nessa ocasião, as fãs do Dick aqui fizeram este clube. A primeira música que eu fiz, eu tinha 7 anos, eu fiz uma valsa para minha namorada Nini. E depois seguiram-se outras namoradas e outras músicas. Geralmente, atrás de toda boa música tem uma boa mulher. Até um dia, até talvez, até quem sabe, até você, sem fantasia, sem mais saudade. Agora a gente, tão de repente, nem mais se entende, nem mais pretende seguir fingindo, seguir seguindo. Agora vou pra onde for, sem mais você. Me querer, sem mesmo ser, sem me entender. Vou me beber, vou me perder pela cidade. Até um dia, até talvez, até quem sabe. E a gente queria fazer um samba mais Frank Sinatra, arranjos bonitos de Nelson Riddle, Don Costa. Depois que o João Gilberto gravou e abriu as porteiras para
qualquer um pode cantar hoje em dia, né? Cantar com a vozinha baixinha, sem voz, sem estilo Nara Leão, estilo Chet Baker. E todo mundo gosta desse tipo de música. Rio de Janeiro, que eu sempre hei de amar. Rio de Janeiro, a montanha, o sol e o mar. Eu vinha pelo aterro ali do Flamengo e me veio essa frase musical e literária. Na Barata Ribeiro, eu saltei e liguei pro Tom. Tom, eu estou aqui com uma ideia, eu quero que você escreva aí para eu não esquecer. Ele pegou o papel e eu ditei para ele. Larará, larará. Então vem para cá. E eu fui. Cheguei lá e disse, olha, quero fazer com isso aí o tema de uma suíte do Rio de Janeiro. Disse ele, puxa, ótimo. Então vamos lá. Sentou no piano e nós começamos. Teresa da Praia, nós tínhamos acabado de gravar a Sinfonia do Rio de Janeiro. Estávamos no estúdio, Tom e eu. Chegaram até nós, Lúcio Alves e Dick Farney. Então diz o Dick, Billy, nós queríamos que vocês fizessem uma música para Lúcio e eu cantarmos. Ó Lúcio, arranjei novo amor no Leblon. Que corpo bonito, que pele morena. Que amor de pequena amar é tão bom. Tão bom. Dick. Fala, meu filho. Ela tem o nariz levantado. Tem. Os olhos verdinhos. É isso aí. Bastante puxados. Cabelo castanho e uma pinta do lado. É ela. É a própria. É a minha Teresa da Praia. Se ela é sua, é minha também. Pois sim. O verão passou todo comigo. Mas o inverno se esquentou com quem? É. Então vamos a Teresa na praia deixar. Aos beijos do sol e abraços do mar. Teresa é da praia, não é de ninguém. Não pode ser minha. Nem minha também. O que é que há? O que é que tem? Teresa da Praia não é de ninguém. Em 1957, o pianista Bena Nunes me chama para vir tocar com o conjunto dele aqui na Ípica. O piano era esse mesmo. E o conjunto do Bené era o seguinte, era o swing no contrabaixo, contrabaixo que não tinha som, mas fazia ritmo. O baterista era o Mário Caranguejo, tinha esse nome porque ele atrasava muito o ritmo. Eu no violão elétrico, o Bené no piano. E eu pergunto pro Bené, quando é que a gente vai ensaiar para tocar? E ele diz, não precisa de ensaio não, não precisa ensaiar nada não, sem ensaio. Na hora de tocar era assim, as pessoas dançando aqui no centro, praticava ele com o conjunto ali em cima e o pessoal daí feliz dançando e cantando junto com o swing do contrabaixo e o Bené, vamos lá Carlinhos, Stella by Starlight, mi bemol. Digo, mas eu não sei tocar nesse tom. Não tem importância, ri e toca que eles não entendem nada. Digo, como assim? Ele dizia, quer ver, ó. Começou a tocar tudo errado no piano, batendo com a mão em qualquer lugar. Olha só, tá vendo, ó, e com os dentões de fora, que era outro teclado de piano, os dentes dele. Tocando tudo errado lá, espia só, o cara, Bené, maravilha, Bené, tá vendo? Eles não estão entendendo nada, estão dizendo que tá ótimo, eu tô tocando tudo errado, ri e toca que dá tudo certo. E aqui na Gávea, Zona Sul, um dos primeiros lugares de reunião da primeira geração da Bossa Nova, casa do Bené Nunes. Bené um dia ligou para mim, quando eu não conhecia ele, e disse assim, alô Carlinhos Lira, ele chamava a gente de Terrível ou de Flor, né? Alô, Terrível, venha para minha casa que tem uma reunião aqui, você vai gostar, você quer vir? E claro. E cheguei na casa do Bené, tinha Tom Jobim, Vinícius, tinha uma pessoa de gente, Milô Fernandes, um monte de gente. Por exemplo, outro personagem que frequentava a casa do Bené era o Ronaldo Bosco. E o Ronaldo me foi apresentado pelo Roberto Menescal, quando nós éramos ainda estudantes no Colégio Malé Soares. E o Ronaldo me propôs assim, da seguinte maneira, Carlinhos, vamos botar roupa suja no mesmo saco? Ou seja, vamos fazer música juntos, né?
E aí fomos pra minha casa pra tentar uma parceria. A primeira música que eu mostrei pra ele foi uma melodia que eu tinha, que era inspirada naquela melodia do Gordo e Magro, que fazia assim. E foi assim que saiu o Lobo Bobo. Era uma vez um lobo mau que resolveu jantar alguém. Estava sem vintém, mas arriscou. O lobo se estrepou, o chapéuzinho de maiô. Ouviu buzina e não parou. Porém o lobo insiste e faz cara de triste. Chapéuzinho ouviu os conselhos da vovó. Dizer que não pra lobo, que com lobo não sai só. E o lobo canta, pede, promete tudo até amor. E diz que fraco de lobo é ver um chapéuzinho de maiô. Chapéuzinho percebeu que o lobo mau se derreteu. Pra ver você que lobo também faz papel de bobo. Só posso lhe dizer, chapéuzinho agora traz um lobo na coleira que não janta nunca mais. Era um cartaz como esse, assim mesmo. Hoje, Silvinha Teles e um grupo Bossa Nova. Eu perguntei pro produtor, vem cá, quem é esse grupo Bossa Nova que vai tocar com a gente hoje também? Ele falou, rapaz, desculpa, eu não sabia o nome de vocês. E botei, inventei esse nome, o Grupo Bossa Nova. Eu olhei e falei, poxa, é legal. Aí comecei a brincar com a turma. Vamos lá, Bossa Nova, vamos subir e fazer o show. Vamos lá. Foi nesse lugar aqui, nesse espaço, que a Bossa Nova fez seu primeiro show profissional. Quer dizer, um show onde a gente ganhou o primeiro dinheirinho, né? E graças a Silvinha Teles, que era uma cantora, uma artista famosa pra gente. Não era famosa para as grandes massas, mas pra gente era muito famosa. E ela preferiu apostar sendo novo, né? Na garotada que estava vindo, né? Eu me lembro que ela gravou uma música do Jobim. Foi uma samba-canção do Jobim. Acho que com o Nilton Mendonça aqui. Foi a noite, foi o mar, eu sei. Foi a lua que me fez pensar. Essa canção ficou meio hino assim pra gente. E do outro lado desse disco tinha uma música de um de nós do grupo, que era uma música do Carlinhos Lira, que chamava-se Menina. Já tinha uma coisa moderna, mas era um pouco ainda no samba canção. Fazer o que é que seu pai vai dizer? Menina, eu não presto não pra você. Eu sou coisa ruim. Será que você quer que falem de você também, do jeito que falam de mim? Silvinha apostou na gente, nos apresentou aos outros artistas e a gente, de repente, teve esse atalho. Insensatez que você fez, coração, mas sem cuidado. Fez chorar de dor o seu amor, um amor tão delicado. Se você pretende sustentar opinião e discutir por discutir só pra ganhar a discussão, eu lhe asseguro, pode crer, que quando fala o coração, às vezes é melhor perder do que ganhar, você vai ver. Já percebi a confusão. Você quer ver prevalecer a opinião sobre a razão. Não pode ser, não pode ser. Pra que trocar o sim por não, se o resultado é solidão? Em vez de amor, uma saudade vai dizer quem tem razão. A Silvinha Teles é uma cantora de transição, quer dizer, ela não é uma cantora de bossa nova, assim, muito pronunciadamente de bossa nova, porque ela tem uma voz extensa, mas ela é uma cantora que tem um fraseado moderno, que gravou músicas, assim, de excelente qualidade. Ela foi a primeira, talvez, a gravar um disco inteiro do Tom Jobim, chamado Amor de Gente Moça, ainda em 1959, quer dizer, aí, inclusive, tem a ideologia da bossa nova. A bossa nova era um movimento jovem,
Era o movimento da juventude brasileira universitária tomando o poder. Mas no final dos anos 50, a gente lançou uma moda engraçada, a moda das academias de violão, né? É, eu acho que a gente formou muita gente, né, nesse negócio. Primeira academia, você lembra? Poxa, a gente teve que dividir com a halterofilista. Você depois veio pra uma coisa aqui, ó. Aqui, era aqui, essa, né? Aqui. A minha academia era aqui. Eu ensinava pros meus alunos e meus alunos ensinavam pros outros. Ensinava pros meus? Daqui saiu muita gente. Nara Leão. É, eu me lembro. Marcos Valle estudou comigo. Você, né? Edu Lobo. Edu Lobo comigo. Os dois. E muita gente aprendeu aquela batidinha. Era para isso, né? Que era a academia, para ensinar a batida de violão e para ensinar as harmonias, né, diferentes. Eram muitas batidas de violão entre a turma. Quer dizer, eu tinha uma, Carlinho Lira tinha outra, Oscar tinha outra. E a gente procurava, na verdade, uma nova forma de tocar o samba. Primeiro porque a gente não sabia tocar o samba, né? Então eu me lembro que... Eu não me lembro da minha, mas me lembro do Oscar, tinha uma batida meio assim. E o Carlinhos tinha uma mais seguidinha assim. Ele fez até uma música. Tenho razão em proceder assim de vez em quando, reclamando de quem anda com você. Toda seguidinha assim, né? Mas quem, na verdade, definiu a coisa que a gente queria foi João Gilberto. Ele chegou com o negócio. Uma coisa mais ou menos assim. Não sei se eu faço igual a ele, mas faço próximo, né? Ele fazia. Sabe, ela tinha uma coisa mais constante, mais fechada. Eu acho que ele foi o grande inventor. Tanto que ficou conhecida a batidinha do João Gilberto. O violão do João Gilberto e depois o que ficou o violão da Bossa Nova é uma decantação do ritmo do samba. No ritmo do samba você tem o surdo, o repinique, esses elementos todos. O João decantou isso numa forma mais simples, que quando você tem o baixo fazendo o contrabaixo e o resto da mão fazendo. Essa batida foi interessante porque no primeiro disco do João haviam duas bateristas dentro do estúdio. O Juquinha, a escovada que ele faz, e um músico chamado Guarani. João não aceitava percussão nenhuma nas gravações dele. E então, o que fazer? Vamos criar alguma coisa. O Guarani pegou um instrumento chamado cacheta, que são tubos com couro em cima, e fez aquele pacto, pacto, pacto. O João adorou. Isso marca muito. Qualquer baterista do mundo vai tocar bossa nova fazendo isso. E ninguém nunca falou que foi o Guarani que criou isso dentro do estúdio, assim, de supetão. E foi o que ficou. Não teve jeito. A bossa nova privilegiou muito a harmonia. Ela se preocupou em dar essa vestimenta. Porque a harmonia, na verdade, é assim, uma maquiagem da música, né? E eu me lembro que a gente começou a descobrir que várias músicas, mesmo antigas, podiam ficar muito mais bonitas com harmonias novas. A gente pega, por exemplo, atirei o pau no gato, tô, mas o gato tô, não morreu, riu, riu. Mas você pode fazer também. Atirei o pau no gato, tô, mas o gato não morreu. Eu acho que a bossa nova é um estilo. Ela não revoluciona nada. De fato, ela toma aspecto, alguns acordes do jazz, principalmente do jazz branco, e toma alguns acordes impressionistas. Ela não rompe com os cânones da harmonia, ela apenas moderniza. Agora, eu discordo de quem diz que ela é jazz por causa do ritmo. Ela manteve o ritmo do samba, apenas modificando uma síncope. Tinha um cara especialmente que foi assim, para mim foi... Foi meu mentor, que é o Byron Castle, um guitarrista americano dos anos 50, por ali. E eu ouvi um primeiro disco dele com a Jolie London
em 56, mais ou menos. E até ela apareceu num filme, foi aí que a gente tomou conhecimento dela. E ele tocava uns acordes assim, tipo... Que era o... Now you say you're sorry. You cry the long night through. Well, you can try me a river. Try me a river. I cried a river over you. Now you say you love me for being so untrue. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. Com uma música dessa, a gente aprendeu a harmonia para fazer 10 músicas, né? A gente aplicava essas coisas. E por outro lado, o Jobim vinha muito com o estudo clássico que ele teve, né? Eu vinha com música como... Ah, insensatez que você fez, coração mas sem cuidado. Que era uma música clássica, chopiniana, né? O violão sempre teve uma importância, uma presença muito grande na minha música. Já desde a infância eu ficava observando meu tio Edgar tocar violão, um violão brasileiro. Assim, tocava de Lermando, João Pernambuco, Sons de Carrilhão. Mais tarde, minha mãe resolveu me contemplar com o violão. Então eu fui aprender com um garoto, inclusive o Aníbal Augusto Sardinha, um grande garoto. Eu ouvi também um disco do Lúcio Gatica, onde tocava um violão chamado Arturo Castro, com aquele bolero, aqueles boleros lindos, né, mexicanos. E o Arturo Castro me apresentou um violão diferente, latino. E é engraçada a comparação que eu faço, é importante. O bolero tem muito a ver com samba-canção brasileiro, a origem da bossa nova. O samba-canção é a cara do bolero. E essas coisas todas têm uma importância muito na minha composição, nas músicas que eu fiz. Quando chegares aqui, podes entrar sem bater. Ligue a vitrola baixinho, espera o anoitecer. Logo que ouvires meus passos, corre pra me receber. Sorri, me beija e me abraça. Não me perguntes por quê. A letra da Bossa Nova foi outra. Faz parte do tripé de harmonia, batida, né, a levada e a letra. Isso foram as coisas que a gente mais mexeu na Bossa Nova. Até então, a música brasileira era um pouco pesada, né? E a garotada que estava chegando, a nossa geração, pessoal universitário, não tinha uma letra para eles, não tinha um assunto deles. As músicas falavam mais da fossa, da noite, da desventura. Por exemplo, você vê, ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém me chama de meu amor. Imagina um cara com 17 anos, 18 anos, tocando esse tipo de música, né? Aí a gente chegou com... Era uma vez um lobo mau que resolveu jantar alguém. Quer dizer, coisa toda leve. Eu sei que eu vou te amar por toda a minha vida, eu vou te amar. Quer dizer, era tudo esperançoso, tudo pra cima. Por exemplo, o Chega de Saudade, que é a primeira grande obra da Bossa Nova, uma música sensacional feita por Tom Jobim, e que foi reforçado pela letra de Vinícius, maravilhosamente, porque o Vinícius pega uma música que começa em menor, a música fica triste. Ali o autor está sofrendo de um caso de amor, mas eis que chega a segunda parte, a música passa para maior, e ele, mas se ela voltar, e aí ilumina, aparece Ipanema, aparece o sol. Ela teve uma vertente lírica, onde Vinícius aparece com muita força, o próprio Carlinhos Lira. Ela possui uma vertente da antiletra, a vertente da não-letra, não é? O pato vinha cantando alegremente, quen quen, quando o marreco, de repente, pediu para entrar também no samba. Isso não é nada, né?
E ela tem, finalmente, o talento do Ronaldo Boscoli, que somava a sua capacidade de uma letra descontraída, mas, ao contrário, valorizando justamente o caráter lúdico da bossa nova, era também um jornalista excelente. E ele criou letras revolucionárias, como aquela letra do Rio, que ele fala é sal, é sol, é sul, que é uma coisa pré-concretista, né? Quer dizer, ele foi o primeiro a fazer isso. Tem uma música dele chamada Mamadeira Atonal, que foi antes do Desafinado, onde ele já falava dessa questão da atonalidade, da desafinação. E teve um outro letrista que pouca gente conheceu, porque ele partiu muito cedo, que foi o Nilton Mendonça. Fez muita coisa com o Tom Jobim. Pouca gente sabe, por exemplo, que quem acreditou no amor, no sorriso à flor, era Nilton e Jobim. Aliás, a gente nunca sabe aonde foi Nilton, aonde foi Jobim numa parceria. Mas eu vi algumas coisas, presenciei algumas coisas. Eles fizeram muito a quatro mãos mesmo, né? A deles, por exemplo, Desafinado, que fala, né? Fotografei você na minha Rolleiflex. Quer dizer, Rolleiflex era uma máquina famosa, era uma máquina de fotografia. Então, fotografei você na minha Rolleiflex, que era a máquina dos sonhos naquela época. Das sete músicas que o Tom Jobim tem com mais de 1 milhão de execuções no mundo, 3 são com Nilton Mendonça. Desafinado, Samba de Nota Só e Meditação. Ele foi um dos construtores da bossa nova, um dos mestres. Em 1950, 51, o Tom foi para a noite e o Nilton também. Foi aí que eles começaram a compor. A primeira gravação foi em 53, Incerteza, que é uma música dos dois. E Versos Brancos, que era uma grande novidade na época. Uma música que não tinha rima, a letra não tinha rima. Ambos dividiam música e letra. Eles não dividiam só música e letra, eles dividiam o banco do piano. Foi o Samba de Uma Nota Só, que é considerado por muitos, como o exemplo, o modelo de música perfeita. Quer dizer, tudo que a letra diz acontece na música. Vou voltar para a minha nota, como eu volto para você e volta para a nota. Esse aqui é um sambinha feito de uma nota só. E uma nota só. Outra nota, vou entrar. Aí entra outra nota. Quer dizer, tudo que é dito na letra é feito na música. Quem introduziu o coloquialismo na bossa nova, essa letra coloquial, foi o Nilton e o Tom. Eu me lembro quando mostrei para o Ronaldo uma melodia, a gente ia sair para uma festa. Eu falei, Ronaldo, olha, fiz uma coisinha assim. Ele falou, pô, bacana, Beto. Vem cá, o que te lembra isso? Você fez baseado em alguma coisa? Não pensei muito, mas o que te lembra? Falei, rapaz, não me lembro, na verdade, uma coisa. Mas me lembro uma coisa vagamente, assim, eu me lembro de um fato. Ele falou, tudo bem, vamos pra festa. No dia seguinte ele já veio. Só me lembro muito vagamente. Correndo você vinha quando de repente seu sorriso que era muito branco me encontrou. Só me lembro que depois andamos 1000 estrelas só nós dois contamos. E o vento soprou de manhã 1000 canções. Mas só me da tarde que morria, quando de repente eu sozinha fiquei te esperando e chorei. Mas só me lembro muito vagamente do quanto a gente amou e foi tão de repente que eu nem lembro se foi com você que eu perdi meu amor. Um dia me perguntaram assim, por que a bossa nova tem essa coisa tão mansa, tão íntima, tão baixinha, né? E eu fui pensar um pouco sobre isso e descobri, depois de anos e anos, que isso veio por causa dos apartamentos de Copacabana, aqueles prédios que começaram a chegar em Copacabana, tudo 18, 20 por andar, né? E as paredes de 5 centímetros. E a gente trabalhava, se virava de dia, né? O Ronaldo na manchete, chegava de noite, a gente ia um para casa do outro e começava a tocar 10 horas da noite e os caras catucavam de baixo.
Aê, barulho, quero dormir, né? Então a gente começa, pensa, e a diminui, pensa. No final a gente tá, pensa, não faça, me abraça. E a gente foi se acostumando a tocar assim e falar baixo assim, né? Você vê que o João Gilberto até hoje, os shows dele, ele faz tudo baixinho e todo mundo presta atenção. Aliás, a Nara falava assim, se alguém estiver falando no teu show, não tenta aumentar para os outros ouvirem, não. Vai baixando que eles vão baixando junto também e fica todo mundo num clima legal. A Bossa Nova traz uma linguagem nova e dentro dessa linguagem nova, ela traz uma coisa coloquial. O João Gilberto tem muito essa preocupação de cantar como se fala, em vez de gritar, em vez de prolongar as notas, entendeu? Ele prefere que as palavras sejam ditas como se fala, só que dentro de uma música, né? Então, essa modificação, inclusive, possibilitou artistas que, sob a cartilha antiga da música brasileira, não poderiam ser cantores, possibilitou que esses artistas virassem cantores. Entre eles, a Nara Leão. Uma coisa sem impostação. A Bossa Nova tirou a gravata, tirou o smoking da música brasileira. Os irmãos Beirado abriram uma emissora de televisão no Rio chamada TV Continental. E me pediram um programa de entrevistas com essa turma dessa tal da Bossa Nova. Nesse encontro da TV, que eles foram fazer essa primeira entrevista, o Menescal disse que eu fiquei responsável pela maldição do banquinho. Porque eles foram a Nara e Menescal sentaram-se no sofá, que é muito incômodo para tocar o violão e cantar no sofá. Eu falei, peraí. Contra a regra, vê lá uns banquinhos aqui. Botei os banquinhos para eles e depois virou uma marca, né? Com um cantinho, um banquinho e um violão. E o Menescal falou, maldito Miele, podia ter pensado em outra coisa, que até hoje a gente sofre, porque é desconfortável também ficar no banquinho o show todo. Porque a gente ouvia falar que tinha um cara que tocava uma música assim, como a gente estava procurando na época, né, o que a gente chamava de uma música moderna, e a gente ia atrás, né? Me lembro que a gente, quando descobria um acorde novo, saía correndo para mostrar para o outro, né? Como é que era para aprender? Tinha gente que escondia, né? Virou uma turma, mas virou uma turma. A gente vinha de Petrópolis, a gente tinha um grupo que tocava jazz e, sei lá, Glenn Miller e o que tinha, George Shearing. Aí a gente mudou para o Rio, de volta para o Rio, e aí começa a achar as pessoas, Menescal, Carlinhos Lira. A mãe do Carlinhos Lira sabia solfejo muito bem, foi inclusive quem escreveu, quando o Alaíde me pediu para gravar o Chota da Tristeza, eu não sabia escrever música, eu conhecia acordes bem, mas não sabia escrever. Eu cantei a melodia para ela, escreveu para mim, eu pus os acordes em cima e dei para o Nelsinho do trombone fazer o arranjo. 2 meses depois, a música era... Subiu a parada de sucesso, tá tocando adoidado. Eu me lembro que um dia acordei e tava passando leiteiro na porta de casa cantando a música. Eu saí correndo de pijama, falei, é minha. Falou, o quê? Você tá cantando a minha música? Ele falou, é. Chora que a tristeza foge do seu olhar, brincando de esquecer. Saudade vai passar e o amor já vai chegar. Então canta que a beleza volta pra te encantar. Num sonho tão pequeno que o dia escondeu, guardando pra te dar. E querer ficar com alguém pra quem possa dizer: olha quantas estrelas voltam pra te encantar. Depois do céu azul, a noite vai chegar e eu pra te amar. E eu E a primeira turma que usou a praia em toda a sua essência, né? A gente chegava do colégio direto pra praia pra jogar um futebolzinho, jogar um vôlei e namorar, claro, e tocar violão também de noite. Então nós usamos ela bastante até pra nossa arte.
E eu me lembro que um dia, aquela turminha da praia reunida e os primeiros violões acontecendo ali, de repente passa o Bosco, que eu tinha conhecido um ano antes. E nesse dia eu marquei com ele de ir na casa da Nara. Aqui era o verdadeiro clube da Bossa Nova, a casa de Nara Leão. Vai, minha tristeza. Nara era uma menina assim, típica de Copacabana, bonita, jovem. Era assim, a musa da Bossa Nova. Diz numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. E ela tinha essa casa com esse visual fantástico. Os pais dela, muito liberais, abriram as portas pra gente. Aqui tinham encontros com Vinícius de Moraes, Tom Jobim, João Gilberto, Luiz Essa, o Tamba Trio, Ronaldo Bosco, Chico Feitosa e a turma que veio antes da gente, como Dick Farney, Lúcio Alves, Johnny Alf. Né? Então, acho que muito da Bossa Nova nasceu aqui, também com um visual desse, assim, pro mar. A nossa música só podia falar disso. Teve uma definição muito bonita de um amigo nosso. Nara, com todo o seu silêncio, com toda a sua calma, tranquilidade, fez um barulho enorme na música popular brasileira. Do que os beijinhos que eu darei na sua... Ela não era só uma cantora. Ela era, antes de tudo, uma pessoa que pensava muito a cultura brasileira e que tinha uma extraordinária intuição, um rigor muito grande na seleção de coisas que ela fazia. Abraços apertado assim, colado assim, calado assim, abraços e beijinhos. E ela tinha uma capacidade muito grande de farejar as coisas, né? E foi praticamente Nara quem lançou, quem cantou pela primeira vez Chico Buarque, Caetano Veloso, Sidney Miller, uma série de outros compositores. E a prestação de serviço extraordinário que Nara fez, resgatando, né, resgatando a memória de Cartola, Zequete, Nelson Cavaquinho, todos esses compositores bons que estavam absolutamente esquecidos. Né? E a outra coisa também de Nara que é importante, essa é até mais reconhecida hoje, ela foi a primeira mulher brasileira que sentou-se num banquinho com violão e começou a tocar. Violão na mão de mulher era coisa de vagabunda, de falar de política, né? Que não era uma coisa que mulher podia se interessar, a mulher, né? Entendeu? E isso, a Nara criou uma atitude nova na mulher artista, na mulher produtora de cultura, que não existia antes dela. Mas a Nara já dava um banho na gente. Com 11 anos, ela me ensinou a gostar de jazz e a gente começou até a tocar violão por causa dessas coisas que ela me mostrava. Eu queria tocar essa música para ela. Essa música, na verdade, eu e o Ronaldo fizemos para ela. Chama-se Se Eu Pudesse. Ah, se eu pudesse te buscar sorrindo, e lindo fosse o dia como um dia foi, indo nesse lindo feito pra nós dois, pisando nisso tudo que se fez canção. Ah, se eu pudesse te mostrar as flores que cantam suas cores pra amanhã que nasce, que cheiro no caminho as coisas mais bonitas pra manhã de sol. Ah, se eu pudesse no fim do caminho achar nosso barquinho e levá-lo ao mar. Ah, se eu pudesse toda a poesia. Ah, se eu pudesse sempre aquele dia. Ah, se eu pudesse te encontrar serena, eu juro eu pegaria a sua mão pequena e juntos vendo o mar, dizendo aquilo tudo, quase sem falar. Olha, eu na época fazia um programa na TV Continental, um diretor de estúdio, que era o Biele. E um dia ele perguntou se eu não queria conhecer uma turma que estava iniciando
um suposto movimento que ia acontecer na música popular. Digo, ué, estamos aí e tal. E aí fui levado por ele à casa da Nara Leão. E aí fiquei conhecendo o pessoal lá e tal, pedindo para eu mostrar as minhas músicas, mostrei. Aí todos gostaram e eu achei que estava incluído no bando, porque ali se ouvia música de verdade, música bonita, que já vinha curtindo na noite, porque eu era pianista da noite. E eu via nas quebradas os bons da música. Rio, quanta coisa linda, você e eu sentimos sob este luar, dentro do silêncio que a noite fazia pelo nosso amor. Nossos olhos foram se entregando e se integraram na linguagem pura que os olhos ditam pelo coração. Ouvia muito regional, né? As pessoas se reuniam nos botequinzinhos e eu tocando violão, tal, cavaquinho, tal. E ali, aos domingos, então, se reuniam, ficava olhando aqueles caras tocando. Né? E a diferença é a seguinte, que naquela época, que tinha o Feitiço da Vila, por exemplo, Noel Rosa, né? Era tocado a base do regional, eram os acordes simples, né? Nasce lá na vila, nem sequer vacila. Dali eu fui para a Zona Sul, né? E comecei a entrar no, onde é que tinha show de música moderna. Aí o movimento Bossa Nova já estava surgindo. Eu fiz um primeiro disco tocando Bossa Nova com o Elmir Deodato. E uma coisa interessante, cada um criou uma batida influenciada pelo João Gilberto. O Barney criou o estilo dele, meio violão, meio afro. E eu criei essa minha batida, então eu passei a ser o centro dos grupos, né? Dos trios.
A flauta é um instrumento que sempre me cativou, desde que eu ouvi Altamiro Carrilho tocar. Foi lá na minha casa, que era um local de encontro, tocar flauta. Eu fiquei encantado com o instrumento. E o meu jeito de tocar, que não é uma mistura assim, de choro, que eu vi muito choro na minha infância, mas eu não tocava aquele estilo. Então eu comecei a tocar com a forma mais lírica, usando os ornamentos mais da flauta, como os glissandos, os mordentes. E ela ficou romântica, assim, foi aproveitada pelo pessoal que queria tocar assim. E ela teve, sim, uma outra tendência puramente instrumental. Quem rompe é o trio tamba. Samba, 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 samba. O Luiz S. trabalhava no Odeon, o Elcio fazia baile, eu fazia baile. Quando um belo dia chegou o baixista Otávio Baile e disse para mim, olha, eu vou sair do grupo, o Tamba Tri, você não conhece. Queria que você me substituísse. Para ensaiar um ano que nós ensaiamos. Um ano de ensaio, porque tocar e cantar o que o Luiz fazia requer já um trabalho mesmo, entende? Com três vozes, fazer soar quatro. Que eles é chamado em música resultante. Você tem impressão? Que são quatro pessoas cantando, mas são só três. Luiz estudou em Viena, estudou com Guda, Martha Hargit, e tinha uma formação muito boa, muita técnica, né? Só que ele abandonou, ele se aborreceu lá, um clássico, e disse, ah, não quero mais saber, não. Quando João Gilberto surgiu, ele definiu um estilo. O trio, não. O trio, nós vimos de baile, então nós tocamos qualquer estilo, de, mais para samba. Por isso que a bossa nova se distingue um pouco. Esse aqui é o Teatro de Arena, da antiga Faculdade de Arquitetura. Aconteceram aqui dois shows muito importantes no começo da bossa nova. Nós fomos convidados pela PUC, Faculdade Católica, a fazer um show de bossa nova com vários artistas já profissionais e alguns já conhecidos, como Tom Jobim e Vinícius de Moraes, João Gilberto. Mas os padres invocaram com uma das convidadas, que era a Norma Bengel, que tinha acabado de gravar um disco, ela nua, assim, coberta só com as mãos, e os padres invocaram, falaram, não, não pode de jeito nenhum a Norma Bengel. Vocês podem, mas a Norma não. Eu fui eleito presidente do Centro Acadêmico Eduardo Lustosa, que era o Centro Acadêmico da Faculdade de Direito da PUC, onde eu estudei. E aí, logo que eu tomei posse, uma das primeiras ideias que eu tive, eu digo, vamos fazer um show dessa turma, que já era conhecida por Bossa Nova. Aí procurei o Carlinhos. Foi o Carlinhos Lira que me ajudou a organizar esse show. Foi o primeiro show de Bossa Nova, assim, um conjunto de pessoas da Bossa Nova, fazendo um show junto, foi a primeira vez, foi na PUC. E aí deu uma crise, porque uma das pessoas que estava incorporada nessa altura dos acontecimentos da Bossa Nova era a Norma Bengel, que já era atriz, sobretudo era muito conhecida pela participação dela nos shows de boate do Carlos Machado, boate Night and Day. E aí a reitoria da PUC, na época, proibiu a apresentação da Norma lá. Então isso criou um cisma. Então depois do nosso show da PUC, houve um show na Faculdade de Arquitetura. Aí a turma daqui da Faculdade de Arquitetura falou, vem pra cá, vem com Norma, nua mesmo, ótima. A gente topa fazer o show com vocês, assim. E viemos pra cá, foi um barato. Eu tava, inclusive, varrendo isso aqui pra ficar tudo limpinho. Não tinha ninguém que fizesse isso pra gente, né? E eu tô varrendo, cara, olha, vou abrir. Eu digo, mas espera, estou acabando. Ele falou, não, tem que abrir, olha, o trânsito está todo parado aqui em frente. Eu digo, poxa, mas logo no dia do show da gente vai dar esse negócio do trânsito parado? Ele falou, não, está parado por causa do show de vocês, que a gente querendo entrar e tal. Fiquei surpreso, né? E logo depois, isso aqui se encheu de gente. A gente ficou impressionado. A gente esperava, vamos dizer, uns estudantes assim, aqui, e tinha gente por todo quanto é lado. Aqui aconteceram presenças assim como João Gilberto, Tom Jobim, Nara Leão e Cariocas e vários outros artistas, como Silvinha Telles, Lúcio Alves,
outros como Oscar Castro Neves, que estava começando, e Luiz Carlos Vinhas, e até as filhas do Vinícius de Moraes, pequenininha, vieram entrar de bicicleta, no show que chamou-se A Noite do Amor, o Sorriso e a Flor. Quem acreditou no amor, no sorriso, na flor, então sonhou, sonhou. Perdeu a paz, pois o amor, o sorriso e a flor se transformam depressa demais. Quem chorou, chorou, e tanto que seu pranto já secou. Começou querendo ser concertista de piano. Ele acaba indo estudar com Dona Lúcia Branco, que era uma professora de piano ótima, que ensinou Nelson Freire, Jacques Klein, e era a rainha do que ele chamava touché, que é tipo toque no piano. Que eu acho que é uma das características dele, é aquele piano bom de toque, assim, né? Aí meu pai escreveu uma valsa e levou para Dona Lúcia ler. E ela leu a valsa, ele ficou emocionadíssimo de ver uma pessoa tocando a música dele. E era uma valsa bem assim, pro lado de Debussy, né? E aí a própria Dona Lúcia disse assim, você devia ser compositor. E aí começou a ir para esse lado de composição. Começou a estudar orquestração, também para ter uma maneira de viver, né? Porque no princípio era um negócio de tocar na boate. E aquilo vira uma vida noturna, bebida, aquilo faz mal, né? E foi procurar os empregos mais como arranjador, que era uma coisa mais diurna, né? Das gravadoras. E eu acho que nesse processo é que ele começa a compor a beça e acaba que uma hora ele fica só compositor. Ai, tchim-tchim. Se soubesses o bem que eu te quero, o mundo seria tintim, tudo tintim lindo. Ai, tintim. Se um dia você for embora, me leva contigo, din-din.
olha din-din. Fica. E as águas de se rio, onde vão? Eu não sei. E ele foi, digamos assim, um orquestrador da Bossa Nova, né? Foi o grande maestro da Bossa Nova. Inclusive, o primeiro disco do João, os arranjos são dele, quer dizer, ele participou revestindo o conteúdo musical, instrumental, melódico da Bossa Nova. E o Tom Jobim foi a grande universidade dos outros bossanovistas. O Tom nos ajudou muito. Ele, por exemplo, ele nunca falou para mim assim, vem cá, não faz essa nota aqui, não. Aí ele pegava minha música, por exemplo, Rio, que mora no mar, né? Ele fazia assim, por isso é que meu rio da mulher beleza. Ele fala, ih, Menezes, desculpa, eu errei essa nota, como é? Por isso. Aí fazia novamente, por isso. Ih, errei novamente, como é que é? Aí eu falava assim, como é que foi essa nota que você fez? Que é melhor do que a minha. Aí ficava, quer dizer, ele era incapaz de falar, faça essa nota. Ele induzia, né, a gente a fazer essas coisas assim. E eu me lembro que um dia ele telefonou lá para casa, que morava dois quarteirões dele, e falou, Menesca, você está livre? Mesmo que eu não tivesse, eu falei que estava, né? E falei, eu preciso te mostrar uma música, eu fiz uma música sua. Eu falei, como é que é, Tom? Eu fiz uma música sua, eu preciso te mostrar. Eu tô indo para ele, Tom. Aí voei para lá, falei, como é que é o negócio? Ele falou, ouça essa música. E era o surfboard que ele fazia. Até eu gravei, fui o primeiro a gravar essa música, né? Eu falei, mas como é que é o negócio de você fez uma música minha? Ele falou, porque se eu não fizesse, você faria, que é bem o teu estilo. Então ele pegou meu jeito assim e fez. Claro que ele fez melhor do que eu faria. No, but it's true. If I hear the rhythm section, because the rhythm section is playing all eighth notes. Yes, all eighth notes. Yes. You mean the rhythm section? Hmm. I do that phrase backwards because eu acho que o jazz bebeu mais nele do que ele no jazz. Agora não se vai dizer assim, não, a bossa nova não tem nada a ver com jazz.
Quer dizer, você tinha Sinatra com aquelas músicas dos compositores americanos, que eram maravilhosas, letras espertas, inclusive, né? E meu pai gostava muito, Cole Porter, Gershwin. Agora, não é uma influência do jazz que o pessoal diz assim, ah, bossa nova é o jazz. É mentira, bossa nova é o samba. Que o jazz também tem isso de mamar em todo mundo, né? Quer dizer, o jazz pegou música cubana toda e disse, não, isso é jazz. Bossa nova, isso é jazz. Se você pegar a obra de Tom Jobim, que é o principal compositor de bossa nova, ou do jeito de cantar de João Gilberto, você não vai ver que não tem nada de jazz. O Tom Jobim foi influenciado, sem dúvida nenhuma, pelos franceses, né? Debussy, Ravel, sem dúvida nenhuma. Aproximar-se de Villa-Lobos, da música de Villa-Lobos, aproximar-se de algumas das coisas do Nordeste brasileiro, ouvindo gente como Radamés Inátaly, como Pixinguinha, ele ganhou uma forma de, digamos assim, ultrapassar os limites melódicos e harmônicos da média brasileira. Ele consegue ser um orquestrador de pequena orquestra, de pequenos conjuntos, extremamente econômico nas notas, e moderno e original. Ele era como Niemeyer. O Niemeyer é um homem cuja arquitetura foge da simetria, mas não abandona a beleza. O Tom jamais abandonou a beleza. Por isso é que eu associo muito a geração que fez a Semana de 22 e dou a Bossa Nova como suspiro final da geração da Semana de Arte Moderna. Tom Jobim é uma entidade à parte, né? O Tom Jobim era um ídolo tão grande de todos os músicos que era o Tom Jobim, não era mais muito identificado, era maior do que a Bossa Nova. Ele teve em casa também muito negócio de roda, de seresta com os tios. Tinha um tio que tocava violão clássico, mas tocava uns choros. E tinha outro que compunha e era amigo do Haroldo Barbosa. Ele, o Marcelão, era uma figura assim, meio boêmia. Então ele tem essa onda de Custódio Mesquita, Ari Barroso, pessoas que ele era fã, né? Bororó. Pororó tem poucas músicas, mas ótimas. Gostava muito do Johnny Alf também. E esse lado erudito, que eu diria que é Chopin, Rachmaninoff também. Tinha mania daquele concerto número 2, ele adorava aquilo. Tocava lá do jeito dele. As duas grandes universidades musicais que eu frequentei chamam-se João Gilberto e Antônio Carlos Jobim. Eu me lembro que a última vez que nós estivemos juntos, talvez um mês antes do Tom partir, eu falei, Tom, eu soube que você, há 22 anos, naquela época, né? Tinha sempre uma obra considerada uma das mais executadas no mundo inteiro.
como obra. E você está há 20 e poucos anos em segundo lugar como compositor mais executado, só atrás dos Beatles, também com a obra fantástica. Ele respondeu logo assim: sim, mas eles são quatro, né, Menezes? Quer dizer, não vale a comparação, né? Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu avançado é mais que poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. But I watch her so sadly. Ah, porque tudo é tão triste. Yes, I would give my heart gladly. But each day when she walks to the sea, she looks straight ahead, not at me. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela, menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor, por causa do amor. Ele dizia que era trabalho, que ele ficava trabalhando até ficar bom. Pra ficar bom e pra permanecer, né? Tem coisa assim de música que até agora, 90 e pouco, tocando com ele, ele tá mexendo nas harmonias de música da Bossa Nova, quer dizer. É uma boa memória, né? E esse negócio de música fica muito vivo, né? Quer dizer, eu acabei escrevendo quase tudo dele para botar nesses cancioneiros. Isso também era uma maneira de você viver com aquilo e é legal, entende? Parece uma coisa viva, de repente. Você pega uma música daquela, dá a impressão que você dizia ela nota que ele botou, não sei o que. Parece que você está vendo a pessoa fazendo, né? É uma relação assim que eu acho que mantém uma vida, né? Não dá a sensação de que o cara desapareceu de uma hora para outra. Mais sofrer, chega de saudade. A realidade é que sem ele não há paz, não há beleza. É só tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Mas se ele voltar, que coisa linda. Coisa louca, pois há menos peixe. Os poetas da Bossa Nova eram umas pessoas assim, iluminadas até certo ponto pela própria estrela da época. Você vê o Vinícius de Moraes. Fui eu que liguei para ele. Liguei pro Vinícius e falei: alô, Vinícius de Moraes? Aqui quem fala é o Carlos Lira. Ele, como tinha mania de diminutivo, já foi me diminuindo. Ah, Carlinho, vim falar de você. O que você quer de mim? Não tive outra. Falei: eu quero umas letrinhas. Quer dizer, entrei com a senha certa, no circuito certo. E disse: viajar para minha casa. Eu fui para a casa dele e foi assim que começou uma série de parcerias.
No início da década de 50, havia uma boemia vespertina no centro da cidade. E o Vilarino era um dos bares prediletos dessa turma. E a turma de intelectuais, né? Era a turma que tinha Di Cavalcanti, Ari Barroso, Sérgio Porto, Lúcio Rangel, Vinícius de Moraes. O Tom Jobim trabalhava aqui perto, na gravadora Continental. Ele era arranjador da Continental. E vinha também no fim de tarde para o Vilarino para tomar cerveja, a cervejinha dele, porque ele não tinha dinheiro para tomar uísque. O Lúcio Rangel, que era um jornalista, um crítico de música. E quando ele viu numa mesa o Vinícius de Moraes, e sabendo que o Vinícius estava atrás de um parceiro, de um compositor para fazer as músicas do espetáculo Orfeu da Conceição, tirou ele da mesa e levou para esse canto aqui, onde estava o Vinícius Moraes com amigos. Aí o Vinícius passou a explicar para ele. É uma história, é uma tragédia grega que eu adaptei aos morros cariocas, vai ser no Teatro Municipal, o cenário vai ser de Oscar Niemeyer, para você ter uma ideia. E você vai fazer a música para os poemas que eu estou fazendo. Você topa. Aí o Tom Jobim, depois de ouvir aquele tempo todo, perguntou, mas tem algum dinheirinho nisso? O Vinícius riu. E o Lúcio Rangel, que estava lá, falou assim, você não fala isso para o poeta? Não se diz isso ao poeta, dinheirinho nisso. Mas o Tom explicou, justificava, é que ele vivia correndo atrás do aluguel. Para mim, eu acho o Vinícius uma figura muito importante. Ele é pouco falado porque ele era centralizador. Ele era o pai. Ele apostava em todo mundo, ele reunia. Nós fizemos um show com ele, nós éramos todos garotos. Era Francis Doria, eu e ele. Ele quis entrar. Então, ele era assim, esse padrinho, né? Eu acho ele importante. Eu acho que a letra dele mudou tudo que estava sendo dito, porque era tudo muita fossa, ninguém me ama. Assim, que ele entrou com uma coisa de O Amor, o Sorriso e a Flor. E fomos presenteados com a presença de um dos maiores poetas brasileiros, que era o Vinícius de Moraes, que aderiu à coisa porque estava diante de uma vanguarda. As músicas mais audaciosas da época, as letras mais audaciosas, eram do Vinícius. Podem me chamar e me pedir e me rogar, e podem mesmo falar mal, ficar de mal que não faz mal. Podem preparar milhões de festas ao luar, que eu não vou ir, melhor nem pedir, eu não vou ir, não quero ir. Também podem me intrigar, até sorrir, até chorar, e podem mesmo imaginar o que melhor lhes parecer. Podem espalhar que estou cansada de viver, e que é uma pena para quem me conheceu. Eu sou mais você e eu. Também podem me brigar, até sorrir, até chorar, e podem mesmo imaginar o que melhor lhes parecer. Podem espalhar que eu estou cansado de viver, e que é uma pena para quem me conhecer. Eu sou mais você e eu, e eu. Vinícius, não dá para falar do artista sem falar da pessoa. É completamente uma coisa ligada na outra. Porque a pessoa era tão incrível, tão grandiosa, que era o máximo ser amiga do Vinícius, era o que todo mundo queria. E todo mundo queria ser Vinícius de Moraes quando crescesse, né? Tom e Vinícius eram os papas, né, e os pais da nossa geração de músicos. Nós fomos formados por eles. Só que, por exemplo, enquanto que com o Tom a gente tinha um pouco uma relação de pai e filhos, né? E filhos e filhas, né? Com Vinícius era impossível ter uma figura paterna com Vinícius, porque ele era muito... Ele entrava no
clima da gente. Ele virava criança, ele era muito moleque, ele gostava de brincar. E, ao mesmo tempo disso, ele era um grande intelectual, um poeta que, muito antes de ser letrista, ele já era literariamente mais do que reconhecido, né, na seara da literatura. Eu acho que foi o grande momento em que o sagrado e o profano se misturam na música brasileira. É quando entra o Tom com aquele conhecimento ciclópico que ele tinha, né, do clássico, né, com a formação clássica dele, tudo que ele trazia dentro dele, e Vinícius com a poesia dele, que era uma poesia de alta estirpe poética. Ele é um homem da transição, né? Essa transição dos anos 60 no Vinícius é muito interessante, porque ele traz essa bagagem poética ultra-romântica, né? E essa influência, eu vejo muito também da poesia simbolista, né? Daquela coisa meio trágica e tudo, às vezes, né? Crava as garras no meu peito em dores, vai em sangue todo amor. Tem essa coisa no Vinícius, mas, ao mesmo tempo, ele foi o cara que trouxe o diminutivo para a música brasileira, os abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim. Eu sei que vou te amar, por toda a minha vida vou te amar, a cada despedida vou te amar. Desesperadamente eu sei que vou te amar, e cada verso meu será pra ti. Sei que vou chorar a cada ausência tua, vou chorar, mas cada volta tua de apagar o que essa ausência tua me causou. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver à espera de viver ao lado teu. Por toda a minha vida, cada despedida, desesperadamente vou te amar. É, o Ronaldo Bosco, ele foi o grande ideólogo da Bossa Nova, né? Quer dizer, ele é que viu aquilo como um movimento, e ele era jornalista, e ele colocou na mídia, e ele organizou aqueles festivais nas universidades e tal. Ele achou que aquela turma toda devia se reunir e, a partir de um rótulo, que foi Bossa Nova, transformar aquilo numa coisa una, né? Ah, as músicas da dupla Carlos Lira e Ronaldo Bosco estão certamente entre as maiores músicas da Bossa Nova. Tanto que o João Gilberto gravou o Lobo Bobo, que é um clássico da Bossa Nova pelo tipo de letra, pelo humor, pela descontração, pela leveza. E também Saudade fez um samba, que é uma música fantástica. Paparam, teram, paparam, peram, paparam, peram, paparam, dá. Deixa que meu samba sabe tudo sem você. Não acredito que meu samba só dependa de você. A dor é minha e me doeu, a culpa é sua, o samba é meu. Então não vamos mais brigar. Saudade fez um samba em seu lugar. Paparam, peram, paparam, dá. Deixa que meu samba sabe tudo sem você. Não acredito que meu samba só dependa de você. A dor é minha, me doeu, a culpa é sua, o samba é meu. Então não vamos mais brigar. Saudade fez um samba em seu lugar, Benzinho. Saudade fez um samba em seu lugar. Paparam, feiram, paparam, paparam.
pat papira pat papa papira paparum papo paraná pepilum dedão. Deixa que o meu samba sabe tudo sem você. Não acredito que o meu samba só dependa de você. O Ronaldo e o Menescal acho que fizeram muitas músicas que representavam perfeitamente, se você quiser mostrar o clima daquela época, início dos anos 60, no Rio de Janeiro, o que as pessoas pensavam, o que as pessoas sonhavam. Eles têm clássicos absolutos da bossa nova. Nós estávamos num barco de pescaria, num barco tipo desse que está passando por aí, assim. Estava nesse barco, tinha Nara Leão, tinha Ronaldo Bosco, tinha o Tamba Trio, tinha eu, tinha minha mulher. E o barco enguiçou. E acho que o destino ali seria a África. E o pessoal apavorado, que ninguém era de mar, só eu mesmo, né? E eu falei, não, gente, então, meu, vai pegar, vai pegar. O cara com aquela manivela. Toca, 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 toca. E eu fiquei criando uma música ali em cima pra desfazer aquela tensão, né? Toca, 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 toca. Até que veio uma treineira que tava vindo da Bahia e passou e rebocou a gente. Aí ficou todo mundo já alegre e começamos a brincar. O barquinho vai, a tardinha cai. E no dia seguinte, já na casa da Nara, a gente começou a relembrar daquele momento. Já. São Ronaldo falava assim, Beto, como é que foi mesmo aquela coisa do motor e tal? Eu peguei o violão, fiz uma coisa mais ou menos... Taca, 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 taca. Taca, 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 taca. E fui mudando, assim, variando nos tons, e lembramos do refrão, o barquinho vai, a tardinha cai. E transformamos aquilo que podia ter sido, talvez, uma tragédia até, numa coisa bonita, num dia de luz, festa de sol. Dia de luz, festa de sol. E um barquinho a deslizar no macio azul do mar. Tudo é verão, amor se faz num barquinho pelo mar que desliza sem parar. Sem intenção, nossa canção vai saindo desse mar e o sol. Vejo barco e luz, dias tão azuis. Volta do mar, desmaia o sol. Barquinho de deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul, e um barquinho, um coração deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. E então o barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho a tardinha cai, o barquinho vai. Bom, Ronaldo. Até teve uma coisa muito engraçada, porque ele era um dos jornalistas atuantes da Manchete, importantes da Manchete, e não conseguiu fazer a grande reportagem na Manchete. E a primeira reportagem sobre a bossa nova foi exatamente no Cruzeiro. Fizeram uma foto que é antológica até hoje, né, que tem Tom, Ari, Carneiro Lira e Ronaldo. Quer dizer, um encontro de gerações, assim, o Ari Barroso abençoou muito a bossa nova. É, falava mal dela na Fiorentina de noite, esses moleques estão me enchendo o saco, tá, mas oficialmente ele abonava. E fomos parar no Beco das Garrafas, onde a gente apenas frequentava. E fizemos o primeiro show nosso lá, primeiro show, pretensiosamente assinado, um show Miele Boschli. Eu não achava que o Ronaldo fosse um cara lindo, mas as mulheres achavam. Né? O Ronaldo era um grande sedutor. Uma vez me lembro na redação da Última Hora, o Nelson Rodrigues falou, Boschli, vem cá. Te apresentar com as pessoas aqui. Aí Ronaldo foi até mesmo do Nelson e falou, minha senhora, esse aqui é o Ronaldo Boschli, a última vamp do Brasil. Músico não é bem o termo, que eu era letrista, sempre fui letrista, nunca toquei nada, nem caixa de fósforo. Caixa de fósforo toca um pouco, mas nunca fui músico. Então eu levava para as melodias minhas experiências jornalísticas. Por exemplo, Lobo Bobo, é uma coisa hoje em dia ingênua pelo passar do tempo,
não é senão uma crônica pequenininha de uma situação acontecida comigo numa praia de Copacabana. E assim por diante, quer dizer, o repórter tinha muita influência no compositor, porque eu era letrista, sempre fui letrista. E por envolvimento, processo natural de envolvimento, que naquela época era cunhado Vinícius Moraes. Eu era... João Gilberto morava na minha casa, não tinha onde morar. Chico Feitosa era meu sócio de apartamento. E Carlinhos Lira estava começando, Menescal era o menino, quer dizer, aquele agrupamento de gente que me levou para liderar esse movimento, quer dizer, eram muito mais jovens, e facilitou em muita coisa, em caminhar para esse lado. Só ganhei inimigos, sabe? Mas valeu a pena, foi uma coisa bonita. Ele tinha um humor muito cítrico, um humor pesado, né? Que as pessoas tinham pavor desse humor dele. Mas era um cara muito charmoso, um cara que vinha da era sinatriana, né? Aqui sempre aquele uísque de um lado, o cigarro do outro, aquele suéter pendurado, né? E ele teve muito medo da vida, a vida inteira, do período que eu conheci, mas não teve medo da morte. Me lembro que o último dia de vida dele, eu e Miele fomos visitá-lo, que ele teve uns momentos de lucidez, assim, e chegamos lá, ele estava todo plugado, aquela coisa de sangue do lado e soro do outro, coisas presas aqui e tal, e com ele fechado, né? Aquele final, né? Aí pegamos no pé dele, assim, como é que é, velho? E aí? Ele abriu o olho e viu a gente e falou, vai de tinta ou de branco? É? Foram as últimas palavras dele. Se é tarde, me perdoa, mas eu não sabia que você sabia que a vida é tão boa. Se é tarde, me perdoa, eu cheguei partindo, eu cheguei mentindo, eu cheguei à toa. Se é tarde, me perdoa, trago desencantos de amores tantos pela madrugada. Se é tarde, me perdoa, eu vinha só cansar. Repentinamente, surge um disco com uma concepção sonora completamente diferente, com economia de recursos, com uma mudança geral na busca do som e do ritmo e da harmonia, da concepção pura mesmo da música, que foi o primeiro disco do João Gilberto. Mudou-se a forma de cantar. A bossa nova é a criação de João Gilberto para o samba. Então, o choque foi grande e a aceitação mundial foi maior ainda. Ele toca muito em casa e estuda muito, ouve tudo. É uma maneira de meditar, porque a dedicação ao instrumento é diária e também ao comportamento, ao relacionamento humano, à compreensão universal, aquecida pela própria música. Então, encontra-se regiões altíssimas espirituais. O João Gilberto, ele e a Astrud, fizeram a gravação da Garota de Ipanema. Aí então é que conseguiu-se ficar na frente de todas as vendagens do mundo, né? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem. O João Gilberto, eu conheci no Bar do Plaza, naquelas reuniões, barzinho do Plaza, que a gente ia lá ver o Johnny Alf tocar, e ali estavam aquelas pessoas todas, Lucio Alves, Dick Farney, coisa, e entre as personagens que apareceram lá, o João Gilberto, que ele ficava lá escondidinho num canto da boate, de vez em quando dava uma sopa, ele pegava um violão, e aí me chamava lá para os fundos do Bar do Plaza, num quintalzinho que tinha lá, para me mostrar as músicas. Olha essa música de Caymmi, e tocava a música do Caymmi, já com uma batida diferente, uma divisão de cantar diferente. João Gilberto é nosso pastor, nada nos faltará. O Salmo 23, em versão bossa nova, né? Ele é uma personalidade, né, única, o estilo, o personagem. Tem uma tal concentração de informação musical, no sentido rítmica, melódica, harmônica, naquele pouquinho que ele faz ali. É como se fosse a síntese de uma escola de samba, de um bloco baiano, né? Só o essencial, aquilo reduzido ao mínimo múltiplo comum, e bota múltiplo nisso. Até na festa de bodas de prata dos meus pais, eu estava atendendo as pessoas, quer dizer, fiquei meio de porteiro ali, né? Chegava presentes e as pessoas chiquérrimas e tal.
De repente chega um cara de manga de camisa, sem presente, e falou assim: rapaz, você tem um violão aí? Eu digo: tem, mas quem é você? Ele falou: não, rapaz, você, a gente não pode tocar um pouco? Eu digo: tem uma festa aqui em casa, né? Tá muito, todo mundo aqui. Muito... Ele olhou e falou: ih, rapaz, mas muita gente, não tem um lugarzinho que a gente possa tocar um violão? Eu digo: tem, rapaz, tem meu quarto, mas quem é você? Ele falou: vamos lá, eu te digo. Aí ele pegou o violão e fez bem bom, bem, bem bom. Eu falei: rapaz, você é o João Gilberto? Ele falou: a gente tem que ficar aqui, você tem que ficar aí. Eu digo: não, vamos embora, né? Tirei o paletó, a gravata, tudo, e saí levando o João Gilberto para todo canto é lado. Fiquei 3 dias com o João Gilberto andando Copacabana, em todo lugar, né? Levando o João Gilberto para as pessoas conhecerem. O João, nas nossas caminhadas, porque a gente caminhava, eu acabava o meu turno na boate, e a gente ainda caminhava a Copacabana inteira, ida e volta. Eu era muito voltado para coisa espiritualista, né? Estudava yoga. Aí ele dizia: é, mas isso aí é muito bonito, traz a felicidade e tal, mas a felicidade plena mesmo é quando você está em relação com o seu semelhante e todos estejam numa mesma situação de felicidade, né? Porque o Brasil é cheio da miséria e tal. E começou a me fazer a cabeça e começou a falar em Marx, em comunismo e tal. Eu digo: mas como é que é isso? E tal. E foi ele que me abriu os olhos pela primeira vez para essa coisa do socialismo. E quando eu falo isso hoje, o pessoal diz: mas o João Gilberto se fez a cabeça. Digo: pois é, foi João Gilberto que me fez a cabeça. Fazer aquela história do pato, quando ele morava com o Ronaldo, ele queria saber até onde a emissão dele estava perfeita. Então ele começava na sala, assim, da sala para o quarto: Ronaldo, ouça aí. O pato vinha cantando, o pato, tá ouvindo? Tá. Aí ele saía do apartamento, ficava no corredor e falava assim: o pato. Tá ouvindo ainda, Ronaldo? Tô ouvindo. Aí ele ia se afastando. Vê se ainda ouve direito, se a voz está bem emitida. Aí ficava pelo corredor, e indo cada vez mais longe. O pato, sem aumentar o volume, só vinha cantando alegre. Aí isso virava semanas, pô, entendeu? Os caras já sabiam, os vizinhos: puta, que é a hora do pato aí. Nossa Senhora. Um cantor que vem na linha de dois outros cantores dos anos 30, o Noel Rosa e o Mário Reis. O João Gilberto vem nessa trilha do cantor de microfone, fora do cantor de vozerio, da expansão da grande voz. Vozes sempre foram acompanhadas por violão e por outros instrumentos. No João Gilberto, a voz e o violão são indissolúveis. Muita calma pra pensar e ter tempo pra sonhar. Da janela vê se o Corcovado Redentor, que lindo. O que ele faz, às vezes, que a harmonia da música já está lá na frente e ele retarda o canto da melodia, porque ele é que está fazendo, ele tem controle absoluto daquilo. Então isso dá um efeito, uma estranheza. E eu que era triste, descrente desse mundo, ao encontrar você eu conheci. Ele faz jogadas de divisões rítmicas junto com o violão, que se fossem só vocais não teriam muita graça, mas como o violão faz uma coisa e a voz faz outra, essa terceira coisa é que é a característica principal do João Gilberto. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Porque estou tão sozinho. Porque tudo é tão triste. Beleza que existe. Ele sustenta que ele sempre fez samba. Bossa Nova não existe para João Gilberto. Ele criou um novo gênero musical, uma voz, um violão e um gênio. Quem nasceu na minha terra nem sabe o que é guerra,
só quer, só tem amor. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim, que passou nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar, vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão, quente o coração, que salta de repente para ver a menina que vem. Se ela vem, sempre tem esse mar no olhar, e vai ver, tem que ser, nunca tem quem amar. Hoje sim, diz que sim, já cansei de esperar, não parei nem dormi, só pensando em lhe dar. Peço, mas você não vem bem. Eu deixo então, falo só, digo ao céu, mas você vem. Um dia eu ouvi num radinho de pilha, Chega de Saudade. Foi o primeiro contato com a bossa nova. Foi assim, quase uma bomba atômica no coração, explodiu. Falou, que isso, quem é esse cara, que batida é essa, que música é essa, que letra é essa? Fiquei enlouquecida. A bossa nova foi muito conhecida como um movimento. Eu, pessoalmente, discordo. Por exemplo, o dadaísmo, o surrealismo, o cubismo e essas coisas, foram coisas pensadas. A bossa nova, ela foi espontânea. E não era só a bossa nova, era o fundo musical de muitas outras coisas. Era o cinema novo na época, era a poesia concreta. Tudo que se diz respeito à cultura naquela época florescia maravilhosamente. E não era só em arte. Vocês vão lembrar do futebol, que foi bicampeão em 58 e 62 com Pelé e Garrincha. Foi campeão de tênis com a Maria Esther Bueno, campeão de boxe com a Eder Joffre, foi campeão de salto triplo com a Neymar Ferreira da Silva e até de beleza com a Ieda Maria Vargas, aquela gauchinha. Esse era o Brasil da época. O Rio de Janeiro era um paraíso, era uma cidade segura, linda, limpa, de águas limpas, com essa música, com essa arte, com o Brasil que poderia ser, que deveria ter sido e que não é, mas que algum dia será. Eu acho que a bossa nova é o Brasil que algum dia será, é o Brasil que a gente merece. In the very beginning, bossa nova was considered non-commercial music. Nobody wanted to record. Then when bossa nova self comercializada, you know, I don't know how to say. You just said it. We had the bossa nova ice box, bossa nova washing machines, bossa nova lawyers. You know? Todo mundo que não era bossa nova também, cantores que estavam meio desempregados, estavam em crise de disco, todo mundo virou bossa nova, que era um jeito de vender disco. Né? Apareceram coisas como o bossa nova, Juca Chaves, que de bossa nova não tinha nada. Bossa nova mesmo é ser presidente desta terra descoberta por Cabral. Para tanto, basta ser tão simplesmente simpático, risonho, original. Os melhores momentos da cultura brasileira no século XX estão sempre divididos nessas duas obsessões aparentemente paradoxais e que se conflitam, mas é que no diálogo dessas duas que surge a grandeza do que a gente faz. Quer dizer, uma vontade de estar na ponta de tudo que está acontecendo culturalmente no mundo e, ao mesmo tempo, um desejo obsessivo e neurótico de buscar a sua identidade. Quem sou eu, né? Isso é a bossa nova. Enquanto o cinema novo tentava registrar aquele Brasil que a gente não gosta de ver, a bossa nova registrava o Brasil que a gente gostaria de ser. Rio que mora no mar, sorrio pro meu rio que tem no seu mar. Lindas flores que nascem morenas em jardim de sol. Rio, serra de veludo, sorrio pro meu rio que sorri de tudo, que é adorado quase todo dia e alegre como a luz. Na minha
minha cabeça, eu faço uma viagem assim, que a bossa nova se assemelha muito àquela arte provençal no sul da França, no século XII. Né? Ali a gente encontrava os poetas, trovadores, menestréis, com seus alaúdes, com seus instrumentos, e eles estavam preocupados em cantar um tipo de música que falasse ao ouvido das mulheres. Havia um grande culto da mulher na escola provençal, e a bossa nova não é outra coisa senão o grande culto da mulher, quem não acreditar que leia Vinícius. Se você quer ser minha namorada, ah, que linda namorada você poderia ser, se quiser ser somente minha, exatamente essa coisinha, essa coisa toda minha, que ninguém mais pode ser. Você tem que me fazer um juramento de só ter um pensamento, ser só minha até morrer. Mais do que minha namorada, você quer ser minha amada mais amada pra valer, aquela amada pelo amor predestinada, sem a qual a vida é nada, sem a qual se quer morrer. Seus olhos têm que ser só dos meus olhos, e os seus braços o meu ninho, o silêncio de depois. E você tem que ser a estrela derradeira, minha amiga e companheira, infinita. Você tocou muito violão aqui, né? Muito, fiz muita serenata aqui. Você também fez, né? Fiz pouca, eu era mais de mergulho. É. Né? Eu tinha um negócio de caça submarina, né? Eu vim aqui. Gostava, eu era mais da manhã, você era mais da noite, da né? Da noite, com certeza. É por isso que a gente acabou não fazendo música junto na época, né? É. Fazer agora. Não se encontrava, né? É. Engraçado que, inclusive, essa música que a gente fez, 40 anos depois, né, da gente se conhecer. Exatamente. E não fala da bossa nova, quer dizer, como música. Fizemos um samba pra você, né? É. Bênção bossa nova, que ninguém há de esquecer. Nos seus 40 anos, fiz um samba pra você. Foi tanto mestre que eu ouvi Vila, Ravel e Debussy, Bach, Chopin e muito mais. Gershwin, Sinatra e Cole Porter, e as harmonias que abriram as portas, coração do jazz. Trio, Ospante, o Cavalheiro, Lúcio, Gatica, Agostinho, Lara, samba, canção é a cara do bolero. E é por toda essa influência que o Rio de Janeiro faz a bossa e canta pro mundo inteiro. Bênção bossa nova, que ninguém há de esquecer. Nos seus 40 anos, fiz um samba pra você. Foi tanto mestre que eu ouvi, desde Noel, Caymmi e Ari até Garoto e Pixinguinha. A saudade a gente sente de Elisete, Lúcio e Dick, de Dolores e Silvinha. Quanta lembrança de Ronaldo, Nara, Maísa e Aloysio, Newton, Mendonça, Elise e Luiz, essa. Lembro Vinícius pelo verso e Tom Jobim pela canção. Canto e peço de coração. Bênção bossa nova, que ninguém há de esquecer. Nos seus 40 anos, fiz um samba pra você. Eu fiz, só
pra você. Abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim, pra acabar com esse negócio de jamais viver sem mim. Peixinhos a nadar no mar do que os beijinhos que eu darei na sua boca. Dentro dos meus braços, os abraços hão de ser milhões de abraços, apertado assim, colado assim, calado assim. Abraços e beijinhos e carinhos sem ter fim, acabar com esse negócio de querer viver sem mim. Vamos deixar desse negócio de viver longe de mim.